Meu nome é Ana Carmen Nogueira, sou artista, arteterapeuta e trabalho com pintura encáustica. E hoje eu vou dar para vocês algumas dicas de como fazer uma boa base da sua pintura encáustica. Então, para uma boa base para sua pintura encáustica, primeiro, vocês já aprenderam em outro encontro que nós tivemos, a como fazer o suporte e preparar a superfície para receber essa base. Então, aqui a gente já tem o suporte pronto com a moldura, né, que foi feito com esse compensado. Você pode usar outro tipo de madeira, isso depende de como vai ser o seu projeto. Mas quando você usa uma madeira fininha assim, é muito interessante você fazer uma boa moldura para ela não envergar, porque a madeira, quando ela cresce, ela pode envergar e aí estraga o seu trabalho. Outra coisa que eu faço, que eu gosto de preparar antes, né, é passar algumas camadas de tinta látex branca para deixar o fundo bem luminoso. Para qualquer tipo de cor que vier, ela sempre vai dar uma luminosidade. E agora, o importante é fazer, para pintura encáustica, é importante fazer uma boa base da pintura encáustica. E então a gente usa a encáustica básica, né? Essa encáustica básica, ela vai preparar toda a superfície para receber as encáusticas pigmentadas, para fazer um bom trabalho. Então a gente prepara essa superfície para ela ficar bem lisa e bem suave, bem assim gostosa de passar a mão. E você pode perceber, olhando assim, ela está quase que vitrificada. Você percebe como ela ficou bem lisinha com as camadas que a gente vai passando e a gente vai fazendo a fusão. Então, agora a gente vai começar a aprender como fazer essa passada da encáustica básica e fazer a fusão. Espero que você goste, que faça um bom trabalho e boa sorte. Primeira coisa que a gente tem que fazer é esquentar. Esquentou. Aí a gente vai passar a primeira camada da encáustica básica. A primeira camada, às vezes ela fica com algumas falhas, mas isso é normal. Passa sempre uma paralela à outra. Nós vamos fazer a fusão, só que agora não usa o ar mais forte, com o ar quente bem forte, mas não com o sopro muito rápido, tá? Com o sopro mais lento. Por que que a gente tem que usar o sopro mais lento? Porque a gente tem que aprender a controlar esse sopro de ar quente. E se você fizer com um sopro muito forte, com muito rápido, você pode criar crateras de calor que vão prejudicar o seu trabalho. Então, passou, fez a fusão, vamos virar. E a gente sempre vai estar passando do mesmo sentido. Mais uma camada. Você vai vendo que você vai notar que já na segunda camada já fica bem mais fácil de cobrir e bem mais fácil de passar, porque a madeira também já tá bem mais quentinha. Então, quanto mais quentinha ela tiver, mais fácil de passar. Mas toda vez que passar, você tem que fazer a fusão. Caso o pincel soltar algum fiozinho, algum pelinho, é só tirar todas as impurezas, fica facinho de tirar. Então, a gente terminou a segunda camada, vamos virar de novo para passar a terceira camada.
Terceira. Ó, cada vez melhor. Pincel tava com uma sujeirinha aqui, ó, de pelo, provavelmente da gata. E a gente faz a fusão. Você vai percebendo que a seda vai esfriando conforme ela vai ficando fosca. Enquanto ela tiver brilhante, ela ainda tá bastante líquida, ela tá bastante quente. Então você não pode passar a outra camada enquanto ela tiver líquida, enquanto ela tiver muito quente, porque senão você vai carregar todas as outras camadas que você já fez. Vamos virar e vamos passar a nossa última camada, para depois a gente começar o nosso trabalho. Passou. Presta atenção em como que é, como o pincel vai devagar e como ele vai deitadinho. Fazer a fusão. As quatro camadas estão prontas. Então, não foi tão difícil assim fazer as quatro camadas. Agora, com as quatro camadas prontas, você pode iniciar o seu projeto de pintura. Você já tem as cores que você escolheu, as encáusticas pigmentadas, que tipo de trabalho você vai fazer, quais ferramentas você vai usar. Enfim, com a base pronta, bacaninha do jeito que ficou, ó, você pode fazer a sua pintura. Boa sorte!